moradores de Coxim, município a 240 quilômetros de Campo Grande, estão voltando à rotina depois do susto tomado no início da semana. O tremor de terra registrado na região atingiu 4,6 graus na escala Richter, um dos 20 maiores já ocorridos no Brasil. A pergunta de cientistas e da população agora é onde o tremor foi mais forte. Nossos repórteres acompanharam uma equipe da Polícia Militar Ambiental nessa missão, tentar chegar o mais perto possível do epicentro do terremoto no Pantanal. Este prédio, que fica no centro da cidade, teve de ser esvaziado às pressas. Quem estava nos apartamentos disse que sentiu tudo tremer. Nesse momento, peguei meu marido, meu cachorro, começamos a descer a escada. Na escada, a luz acendia e apagava. A gente só escutava a gritaria dos outros moradores, né? Foi um filme de terror. Os bombeiros fizeram vistorias em várias casas. Eles foram acionados pelos moradores, preocupados com o surgimento de rachaduras. Na casa de Lira, as trincas aumentaram no quarto e na sala. Passado o susto, ela já consegue rir da situação. Só ia pro chão. Eu falei, a terra não rachou, então. Não, nós não vamos morrer agora, né? Dessa vez. E apesar das rachaduras, a casa dela não corre o risco de desabar. Essa edificação aqui já estava com rachaduras, já apresentava rachaduras. Com o abalo de ontem, essas rachaduras aumentaram. Então, num primeiro momento, não há risco de desabamento. Mais de 24 horas depois que a terra tremeu, a população de Coxim tenta retomar a rotina. Os bombeiros e a Defesa Civil Municipal continuam recebendo ligações pedindo vistorias. De acordo com o Observatório Sismológico da Universidade de Brasília, novos tremores podem acontecer. E caso isso ocorra, os moradores já estão orientados a sair das casas. Neste restaurante, o tremor de 4,6 graus na escala Richter deixou os vidros trincados. Além de Coxim, o abalo foi sentido em pelo menos outros 6 municípios da região norte do estado e até na capital. A cama fez assim. Parece que alguém... Sabe quando alguém balança a cama? Aí eu olhei para trás para ver se não era o meu pai, que às vezes meu pai tem mania de fazer brincadeira e não tinha ninguém no quarto. Aí a estante também fez barulho, tem uns porta-retrato em cima e um bateu no outro. Questão de 5 segundos por aí, nem isso. A Polícia Militar Ambiental conseguiu localizar o ponto exato do epicentro. O local é de difícil acesso, né, e uma equipe nossa, ela será deslocada até o local, vai visitar todas as fazendas da região, para verificar onde que o tremor foi sentido com mais intensidade e ali ser determinado local, né, do epicentro do tremor. Na região da Inhecolândia, um pouco mais perto do epicentro, os pantaneiros também relatam o susto causado pelo tremor de terra. Eu estava deitado na rede do rapaz tomando a cerveja ali, e quando a gente vai... Ficou tudo assim, tudo tremendo assim. Muita gente deve estar se perguntando agora se há risco de novos tremores. Será que é possível prever? Para responder essa e outras perguntas, o repórter Edson Godói está ao vivo com uma geógrafa especialista no assunto. Bom dia, Edson. Bom dia, Glaura. Bom dia a todos. Um esclarecimento importante a ser feito nesse momento é de que a Bacia do Pantanal é uma das regiões sísmicas do Brasil. E já ocorreram pelo menos 2 terremotos nessa região. O primeiro foi no ano de 1919, na cidade de Corumbá. Atingiu a região da Grande Corumbá ali. E depois, no ano da Revolução, no ano de 1964, e aí mais próximo, na cidade de Miranda. Na região de Miranda, a pouco mais de 230 quilômetros aqui de Campo Grande. Agora sim, nós vamos conversar com a doutora Edna Maria Fancicani, ela que é geógrafa e especialista no assunto. Bom dia. Existe como prever a possibilidade de novos tremores? Existe. Os abalos sísmicos, a Bacia do Pantanal é uma bacia que ocorre abalos sísmicos constantes. E a tendência de ocorrer novos abalos, principalmente onde ocorreu na segunda-feira, principalmente na região da Fazenda Promissão. O abalo sísmico, então, na região do Pantanal, ela é frequente, até porque a Bacia do Pantanal é uma bacia tectonicamente ativa, né? Está ligada aos processos compressivos da bacia da formação da Cordilheira dos Andes. Então você tem todo um processo compressivo e o abalo sísmico ocorrido na segunda-feira
com uma magnitude de 4.8, está associado a falhamentos, falhas do tipo inversa, que ocorreu na região do Leque do Taquari. É, vamos esclarecer outra coisa, a UNB colocou em 4.6 e muita gente falou em 4.8. Essa variação aí de 2 pontos praticamente insignificante em relação a abalos sísmicos, né? Se absorve isso. Agora, há como prever um novo abalo aqui em Mato Grosso do Sul, principalmente no Pantanal, professora? A previsão, ela ocorre a partir do momento que você tem as instalações de estações sismológicas. Então, o Mato Grosso do Sul, é necessário que a instalação de novas estações próximo à bacia do Pantanal e dentro da bacia do Pantanal para que esses abalos possam ser melhor monitorados. Até porque a bacia do Pantanal é uma bacia sismicamente ativa e eu gostaria de ressaltar que os abalos sísmicos ocorridos na bacia do Pantanal são sismos de pequena profundidade, né? O de 1964 com ponto 5.4 foi numa profundidade de 5 quilômetros e esse registrado na segunda-feira, 4.8, a profundidade foi de 5 quilômetros de profundidade, então são sismos rasos e que necessitam melhor monitoramento. Ok, quero agradecer a participação então da professora Edna Maria Fancicani, ela que está de viagem aí ao epicentro, onde ocorreu justamente o tremor, ela está de viagem ao Pantanal da Ecolândia. E aí vale a orientação, lembrar a orientação do Corpo de Bombeiros da cidade de Coxim, todas essas cidades que foram afetadas aí pelo tremor. Qualquer abalo sísmico, a recomendação é mesmo procurar a rua, sair debaixo de edificações. Glauro Villalba. Obrigada, Edson. E como nós mostramos na reportagem que abriu o jornal, é importante pedir para que o Corpo de Bombeiros faça vistoria se você constatou que houve alguma rachadura na sua residência, né?